A Gotinha Plim Plim, de Jerusa Rodrigues Pinto. Ilustrações, Hugo Matos da Silva. Era uma vez uma gotinha de chuva, gotinha de chuva, gotinha de chuva, chamada Plim Plim, que vivia alegre numa nuvem no céu, numa nuvem no céu, numa nuvem no céu. Que vivia alegre numa nuvem no céu, como é bom viver ali. Um dia um vento muito frio, muito frio, muito frio soprou forte assim. A gotinha plim-plim não queria cair, não queria cair, não queria cair, tinha medo de cair. E o vento soprou com mais força, muita força, e lá se foi plim-plim. Plim-plim caiu bem em cima de uma rosa, em cima de uma rosa, em cima de uma rosa, e achou uma delícia escorregar nas suas pétalas tão macias. A rosa vermelha sentiu cócegas, sentiu cócegas e quase morreu de rir. Ela escorregou e caiu junto à raiz, caiu junto à raiz, caiu junto à raiz. Ela escorregou e caiu junto à raiz. A raiz disse bem assim: Gotinha plim plim, você é importante, você é importante, precisamos de ti. No dia seguinte o sol apareceu tão forte, muito forte, e fez subir a gotinha plim-plim na evaporação. A gotinha passou pelo ciclo da água, história chega ao fim. Gostou? Deixa um joinha, se inscreva aqui no meu canal, deixa um comentário. É a gotinha plim-plim.